Fala galera, aqui é o Avant e no vídeo de hoje eu estou de volta com a nossa série de Fish Feed and Grow. E hoje eu vou jogar com essa criatura maneirona, o polvo azulão, cara. Olha o tamanho do zóio desse polvo. E mano, o polvo parece uma criatura forte, mas ele começa muito fraquinho. É uma das criaturas mais fracas do jogo, ó, com 10 de vida e 1 de dano. Mas no futuro, cara, se chegar lá pelo level 100, ele pode ficar tão forte que ele pode engolir um megalodon e até aquela baleia gigantesca. Então se você tá gostando dessa série maneirona de Fish Feed and Grow, deixa o like, se inscreva no canal. Bora lá jogar e ficar gigantesco com o Octopus, o nosso polvo azulão. Jogar pela primeira vez, foi lá! Mano, como sempre, primeira vez jogando com a criatura. Hoje com o polvo. Vamos ver, ó, caraca, 0.8. Já vi que ele não tira nada, cara. Pensa num polvo que não tira nada. Seguinte, mano, caraca, a velocidade dele. Caramba, mano, nossa, velho, que isso? O polvo é muito rápido. Mano do céu. Beleza, então já vimos uma vantagem do polvo. Ele é super rápido. Mano, com uma velocidade dessa, é difícil algum peixe pegar ele, hein? Então ele é super fraco. Caraca, tem um peixe gigantesco ali. Ó, sorte que ele tá meio longe. E você, mano? Pegou. Ih, fugiu. Rapaz, que espertão. Então com uma velocidade dessa, a vantagem... Caraca, sai fora. Mano do céu, que rápido. E pra frear? Que isso, cara? Não sei frear. Mano, que rápido, cara. Mas pelo jeito, vai ser mais um vídeo que o Abut vai sofrer pra upar. Ó. Sala de novo, cara. Toda vez que eu começo a partida com algum bichinho fraco, com algum animal fraco, um peixe fraco, nasce do lado daquele jacaré pré-histórico, que é o segundo mais forte do jogo. Mano do céu, o que acontece? Eu acho que ele entra numa correnteza e aumenta a velocidade de um jeito que socorro, mano. Vamos continuar aqui. Vamos comendo as estrelas do mar. Porque, ó, level up, boa demais. E cada vez que eu passo de level, eu aumento de tamanho. Opa, que isso? Que? Caraca, velho, que polvo rápido. Mano, pensa num bichinho legal de jogar. Cara, mano, vou atravessar aqui, num gol louco. Ih, por que agora eu fiquei lerdo? Ó, depende do lugar, eu pego a correnteza. Nossa, mas eu fico rápido. Ó, já vi o tubarão-baleia, que é o principal amigo do noob, cara. Caraca, tô perdido. O tubarão... Nossa, aqui só tem peixe forte. O tubarão-baleia, pra quem chega lá pelo level 10... Se você conseguir eliminar ele, mano, te ajuda demais a upar rápido. Agora eu já tô tirando 0.9, hein? Pensa num dano absurdo. Vamos lá, galera. Vamos upando. Eu preciso upar, senão eu vou ficar sempre aqui comendo essas estrelas do mar e ouriços do mar, que é os alimentos mais besta que tem no jogo, né? Olha eu aí. Caraca, mano. Que legal, cara. Nossa. Olha eu. Nossa, vindo atrás de mim. Eu não acredito nisso. Ah, não, mano. Você vai vir atrás do polvo mesmo? Pô, cara, aí é sacanagem. Que é isso, cara? Sorte que eu sou rápido, mano. Ó, eu tô vendo que ele upa... Ih, mano, fique bem quietinho. Fica bem quietinho. Acelerou. Agora acelerou pra fugir. Que é isso, cara? Por que aquele peixe super forte tá fazendo aqui nesse rasinho aqui? Caramba, a velocidade do povo, mano. Olha aí, vai entrar na toca. Ah, ninguém me acha aqui, ó. Tá cheio. Que isso, cara? Para de ir muito rápido. Bem protegidão aí, ó. Bora o papo level 4. A tartaruga. Porque as tartarugas dão muito XP, são inofensivas. Só que é muito difícil eliminar elas. Eu não vou nem tentar. Vai fora, rapaz. Às vezes, ó, às vezes a tartaruga. Caraca, deu um pulo. Ah, não, mano. Que isso, cara? Eu nunca vi isso. O jacaré pré-histórico, o segundo mais forte do jogo, tá no raso, no lugar que só tem noob. Como assim? Peguei. Nossa. Ih, rapaz. Caraca, velho. Que lerdeza.
Agora vai. Nossa, mas tirando 1.8. Vamos ver quanto tempo que vai demorar pra eliminar esse peixe. Quanto de XP vai dar? Mano, eu eliminei aquele peixe. Demorei uma hora pra eliminar ele. E apareceu tudo os bilbos, né? Que são as piranhas. E comeram minha carne. Ah, não, mano. Se eu tiver que ficar comendo só ouriço do mar e estrela do mar, eu vou pular o vídeo e vou voltar lá pelo level 10. 10 não, 15. Vou fazer isso, galera, ó. Vou ficar aqui pegando estrela do mar e ouriço. Vai demorar, vai ser chato. Eu vou pular o vídeo e vou voltar lá pelo level 15. Porque daí vai dar pra gente sair caçando outros peixes, beleza? Já volto. 2 horas depois. Galera, e tô aqui de volta. Depois de, mano, sei lá, uns 30 minutos jogando, só pegando ouriço do mar e estrela do mar. Mano, as estrelas dão bem mais XP que os ouriço. E, velho, finalmente cheguei no level 18. É o seguinte, ó, esses peixes fracos, esse polvo aqui, mano, é igual a moreia e outros peixinhos fracos que eu joguei. É difícil pra caramba no começo, você precisa ralar, ralar, ralar. E depois que você chega num level bom, daí que começa o jogo, cara. Vamos sair desbravando o oceano. Aqui, ó. Cara, o problema do polvo é que ele é lento. Ele é muito lento pra atacar. Mas, ó, meu ataque já tá maneiraço. Ih, mano, cadê? Rapaz, você fugiu? Sai fora, mano. Cara, ele é muito difícil de controlar. Polvo é difícil pra caramba de controlar. Ih, barulho, barulho, barulho. Olha em volta, cara. Eu com uma mordida posso perder pra qualquer peixe, mais ou menos. Lembrando que o polvo é um peixe muito fraco. Por exemplo, o polvo pra eliminar um megalodon e aquele jacaré lá, eu acho que só mais de level 100, level 120 mais ou menos. Vamos testar, vou tentar nesse vídeo. Ó, e o ataque dele é muito devagar. Quando você morde rápido, você consegue prender o peixe muito mais fácil. Ah, esses peixes vai, hein? Esse daqui eu comi alguns. Esse daqui eu comi alguns, poupá. Caraca, ele é bom demais, ele dá muito XP. Devia ter pegado mais deles, caramba, velho. Demorei demais pra chegar nesse level. Olha, mais esqueleto de dinossauro. Eu não sei não, mas aqui, pelo jeito, morava muito dinossauro. E aí, polvinho? Olha que massa, cara. Que polvo maneirão. Ó, caraca, olha por dentro dele. Você é louco, mano. Aqui, ó. E aí, besta? Pegou. Não tá acostumado a ser devorado por polvos? Bora chegar no level 20? Aí, level 20. Ó. Olha, o peixe espada é super fraquinho. Pega, pegou. Eu achei que o peixe espada era muito mais forte. Caraca, achei outra mina de ouro, hein? Pegou. Ó, ficar atento no som. O jogo avisa se aparecer algum peixe que pode te eliminar, o jogo avisa. Começa uma musiquinha rapidona e você só sabe que você tem que sair correndo igual louco. Ah, mano, mas é por aqui que tem o tubarão baleia. Calma, aqui é muito perigoso. Pegou? Peguei um, pelo menos. Caraca, só... Nossa, ele é baleia! Se eu chegar no level 100, eu volto a pegar essa baleia. Cara, os tubarão-baleia é logo aqui atrás. Mano do céu. Olha a felicidade do polvo azulão. Cadê? Ih, nossa, que escuro. Mano, é o megalodon, velho. Cê é louco. Cara, o que o megalodon tá fazendo aqui? Por isso que os tubarão-baleia... Nossa, mano, por isso que o tubarão-baleia não tô ali. Olha o tubarão. Mano, mas o megalodon tava aqui do lado. Pô, cara, que sacanagem se eu morrer numa dessa. Pegou, 20. Caraca, uma baleia do lado. A baleia consegue me engolir com uma sugada, ela me engole. Mano, que medo. Vocês viram? Eu tenho quase certeza. Na edição eu vou ver, mas eu tenho quase certeza que era o... Socorro. Olha a baleia ali, mano. Baleia, você não pode vir atrás de mim. Se ela virar aqui, eu sou defunto fresco, velho. Segue a tua vida normal aí, baleia. Come, come tudo. Segue a tua vida normal aí, baleia. Caraca, level 30, mano. Nossa, que susto. Cara, o bom disso... Calma. O bom desse jogo é que tem o spawn, cara. Os bichos nascem, sei lá, umas 10 vezes seguidas, 5 vezes seguidas, sei lá. Sorte que eu tô grande, hein? Se não, tava lascada. E eu tô com medo absurdo de ficar aqui por causa do megalodon. Absurdo, absurdo. Se bem que eu já tô forte. Que isso? Mano, eu tô maior que a orca. Eu tô...
O louco. Ela tirou quase metade da minha vida. Ela tirou quase metade da minha vida. Olha o meu tamanho, mano. A orca tirou quase metade da minha vida. Olha lá, mais tubarão-baleia. Só olha porque o megalodon tava aqui, mano. Eu não sou besta, eu vi ele. Só tô tendo alucinação, cara. Caraca, tirando cento e pouco. Só se eu tô tendo alucinação. Será que eu já consigo matar a Mob Dick? Caraca, outro, mano, que susto. Será que eu já consigo eliminar a baleia gigantesca? Ó, vou pegar a orca. E aí? Orca! Ei! Não, pô, que velocidade é essa, cara? Que isso, mano? Você fica doidão? Que... Já eliminei? Cara, eu queria achar uma Mob Dick. Eu acho que o level 46 eu consigo, né? Elimina aqui, boa. Come tudo. Volta aqui pegar. O problema é que por o polvo ser um animal de lugar não tão gelado, ele pode morrer aqui no congelado, mano. Que isso? Ah, será que eu mato, mano? Que medo. A gente vai ter que testar. Foi. Pegou. Eu acho que eu mato. Eu tô super forte. Caraca, mas olha a vida dele. É imensa, imensa. Agora chegou a hora que você tem que tomar muito cuidado no jogo. Porque você é a caça principal do Megalodon e do jacaré pré-histórico. Deixa eu ver se não é ele ali. Cara, que visão horrível que tem esse polvo. Ih, meu amiguinho. Ih, ai, errei a mira. Peguei. Nossa, uma mordida. Cara, pra vocês verem o poder do... Aqui, esse daqui é muito forte também. O poder do tubarão-baleia. Ó, levei uma mordida que chegou a quebrar minhas estruturas, mano. Ó o tubarãozão. E aí, amigão? Cuidado pra não morrer, mano. O dano desses peixes aqui são imensos. Nossa, velho. Olha isso, mano. Eliminei os três e cheguei no level 54. Caraca, cara. Que lugar bom pra jogar. Cheio de tubarão, mano. Cheio de tubarão. Eu tô gigantesco. Eu consigo pegar eles puxando? Não. Caraca, olha o tamanho do polvo. Galera, é o seguinte. Se você assistiu o vídeo até aqui, comente em vários comentários. Polvo ligeirinho. Polvo ligeirinho, porque, mano, esse polvo é o famoso ligeirinho. Ele tem uma velocidade absurda e caça tubarões branco. Eu acho que é o tubarão branco esse daqui, né? Vamos atrás dos ambientes congelados. É pra cá? Eu tô perdidaço, velho. 2 horas depois. Ó, tô nos lugares congelados, galera. Tô nos lugares congelados. Nossa, não enxergo nada, mano. Pô, cara, aí é sacanagem. Aqui, que isso? Aqui é de boa. Aqui eu como tudo, né? Caraca, velho, como de tudo, mano. Caraca, level 62. O polvo cego. Polvo cegaço aqui no meio do... Comendo orca só na sugagem, cara. Tô sugando com a boca as orcas, mano. Em busca da Mob Dick, a maior baleia do mundo, mano. Caraca, eu não enxergo nada, velho. Olha o tanto de peixe que eu consigo sugar, mano. Que é isso? Dominei os locais gelados do jogo. Achei. Achei, caraca, velho, olha isso. E aí, mano, eu sou maior que ela. Caramba, velho, eu sou muito maior que ela. Vou eliminar. Vamos pra cima? Olha que linda, cara. Olha que linda. Pegou. 1, 2, 3, 4. Eliminada. E do level 73 eu fui pro 75. Caramba. Mano, demorei, hein? Demorei pra achar a Mob Dick. Nasceu outra. Eu sei que elas renascem em algum lugar. Eu acho que só tem uma no jogo. Seguinte, galera. Eu vou upar mais um pouquinho. Eu vou chegar no level 110, eu acho. Ou 100. Porque eu quero ir atrás do Megalodon e do jacarezão pré-histórico. Mas eu preciso upar mais um pouquinho. Então eu vou ficar aqui upando. E daqui uma hora eu volto. Galera, tô aqui de volta. Que isso? Não, que susto, cara. Achei que era o jacaré. O jacaré pré-histórico. Tô aqui de volta. Mano, eu tô gigantesco, cara. Eu quase não tô cabendo no oceano. Que isso? É ele já? Não, isso aqui é o que parece ele, mas não é.
Mano, tô tirando 4 mil. Quase que não tô cabendo no oceano. Já upei de novo, tô no level 111. Não foi tão difícil upar. Por quê? Porque é só ficar daquele jeito que eu tava. É, engolindo tudo as orcas, tudo aqueles peixes gigantescos lá. E upando, mano. Foi rapidinho, demorou, sei lá, uns 15 minutos. Ó, que fácil demais upar, ó. Vai pegando tudo, ó. Já tô no level 112. Fácil demais. Depois de um certo level, é fácil demais upar. Olha isso. Eu fico aqui, ó. Só sugando tudo, mano. Depois de um certo level, foi a coisa mais fácil do mundo. Agora tá na hora da gente vir atrás do Megalodon, mano. Por que que eu upei tanto? Mano, porque esse peixe aqui, esse polvo, ele tem pouca vida. Ele tem pouquíssima vida. Deixa eu só me localizar aqui que eu não tô entendendo é nada, mano. É aqui mesmo. Caraca, eu tô tão grande que eu não consigo nadar, velho. Eu quero achar aquele centro, onde fica os bichão mesmo. Megalodon, os cara mito. E olha isso, mano. Olha esse polvo. Ah, os caras... Ih, rapaz, sai fora. Comi meu amiguinho ali. Coisa mais difícil do mundo é achar o Megalodon agora. Eu já tô level, quase sendo level 115. É o meu novo recorde. Eu nunca cheguei nesse level. Ih, quem que é essa briga aí? Sai fora. Ó, daqui dá pra ter ideia do meu tamanho. Mano, olha isso. Eu cubro o fundo do oceano de tão gigantesco que eu tô, cara. Ah, o Megalodon ali. Ih, ele vai vir pra cima de mim. Calma. Vamos olhar ele primeiro. Ó, oh, mano, o Megalodon é sensacional, cara. E eu tô com medo dele, cara. Vamos de frente? Foi de frente. Se morrer, morreu. Caraca, quem deu uma batalha boa. Nossa, vou morrer. Que eliminado, mano. Você viu que ele tirou metade da minha vida. Upei quase 2 level. Ele de novo? Não, né? Mano, é aqui que ele nasce. Achei o lugar que o Megalodon nasce. Caraca, que massa. Cadê? Olha lá. Mano, épico. Épico demais. Olha isso, cara. Achei o lugar que o Megalodon nasce. E vou ficar matando ele. Olha aí. Calma aí. Olha o tanto de XP. Olha isso. Eu do lado do Megalodon. Me morde, Megalodon. Olha eu do lado. Calma. Caraca, ele vai me matar, mano. Mesmo no level 120, eu não posso me vacilar com o Megalodon. Que ele me mata. Você vê o... Olha isso do meu lado. Olha. Calma, quero ver. Quero ter uma visão privilegiada de eu eliminando o Megalodon. Ó. Ó lá, fica vendo. Caraca, ele vai me matar, isso sim. Nossa, se o outro já... Caramba, velho. Cara, nunca aconteceu isso comigo. Eu tô do lado do lugar que nasce o maior peixe desse jogo. Ó. Desmaiei ele, ó. Dá pra ter uma visão, cara. Olha isso. Ó. Cadê? Olha lá, ele nasceu de novo. E veio. E veio e levou. E veio e levou. Cara, level 129. Caraca, mano. Ó, o meu tamanho dá uns 4 megalodon. 5 megalodon de tamanho. E eu não consigo sugar ele ainda. Eu não tô grande o bastante pra sugar ele ainda. Level 131. Enjoei de eliminar megalodon e não tô enxergando mais nada. Porque, mano, eu tô tão grande que eu não enxergo mais nada. Ó ele de novo aqui. Eu não consigo sugar ele ainda. E ele não tem medo. O Megalodon não tem medo de atacar o teu inimigo. Eu acho que ele é o único que vai pra cima do cara que é mais forte que ele. O único. Galera, seguinte. Depois de eliminar o Megalodon, sei lá, 10 vezes. Sei lá, mano, quantas vezes que eu vou... Se eu ficar eliminando ele aqui, eu vou até level 200. Ó, sugou tudo. Pensa num peixe loucão, loucão. Olha ele mordendo aqui, ó. Rapaz, se deixar ele mata mesmo. O cara é louco, louco, louco demais. Galera, é o seguinte, se você... Vamos chegar no level 140? Pra finalizar, level 140. Se você gostou deste vídeo, maneirão... Ah, sai fora, velho, tá bom. Cara chato, tô jogando com o Octopus. Mano, esse polvo azulão, rapidão. Cara, quando ele é pequenininho, ele é muito rápido.
Isso que salva ele, porque daí os peixes não conseguem pegar ele, ele consegue fugir dos peixes e dominar o oceano depois do level 140. Cara, eu nem acredito que eu cheguei no level 140 com esse bicho aqui, velho. Caraca, eu mereço like, hein? Deixa muito like no vídeo. Vamos tentar bater a meta de 1000 likes pra eu continuar essa série de Fish, Feed and Grow. Deixa eu estacionar meu povo aqui. Caraca, olha que visão massa. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Deixem sugestões de peixes pra jogar. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Que isso, velho? O que eu tô comendo aqui? Aquele abraço. Valeu e tchau! Olha essa visão aqui. Caraca, velho. Olha, dá pra vir pra fora? Olha essa visão. Valeu e tchau!